iniciar agora a nossa aula de matemática e a tia pede ó, que você pegue os seus flashcards. Tá bom? Então, o que nós iremos fazer hoje na nossa aula de matemática? Nós iremos revisar a sequência numérica do numeral 1 até o numeral 20. E olha aqui, no nosso cartaz estão todos os numerais. Do numeral 1 ao numeral 20. Estão conseguindo ver? Olha aí, vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Olha aí, todas as bolinhas enumeradas do numeral 1 ao numeral 20. Você conseguiu acompanhar com seus flashcards? A tia espera que sim. E a tia trouxe, ó, esta folhinha. É um caminho, nós iremos ajudar a borboletinha a chegar até a flor. Se nós estamos estudando a sequência numérica de 1 a 20, nós vamos ó, ligar os numerais até chegar ao numeral 20 que está perto da flor. Mas tem outros caminhos por aqui. E como é que a gente sabe que nós iremos chegar na flor? Porque nós vamos fazer a ordem dos numerais. Eles estão, ó, todos na sequência. Tá certo? Vamos lá? Pois bem. A tia vai pegar aqui um pincel, ok? E a tia vai ligar, tá bom? Uma bolinha à outra, de acordo com o seu numeral, com a ordem sequencial, tá bom? Tipo assim. 1 até o 2, a gente liga o 2 pro 3, o 3 pro 4, o 4 pro 6, não. O 4 a gente vai ligar para quem? Quem vem depois do 4? O 5. Então a gente vai ligar o 4 pro 5, o 5 pro 6, assim sucessivamente, até a gente chegar ao numeral 20. A gente não pode pular um numeral, saltar dois numerais, não podemos. Temos que ir sempre na sequência, certo? Vamos lá. A borboletinha está bem aqui, no numeral 1. Numeral 1 a gente vai ligar para o 2. Olha aí, 2. O 2 a gente vai passar para o 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. 12, olha aí, qual é o próximo? 13, 14, 15. Ah, eu cheguei aqui, ó. Tem uma ruazinha pra cá. Tem outra ruazinha pra cá. Quem vem após o numeral 15? Vamos ver quem está do lado do numeral 15 aqui. Quem vem depois do 15? É o 14? Não, o 14 vem antes, o antecessor do 15 é o 14, então ele veio antes, a gente veio daqui, ó, 13, 14, 15. Quem vem depois do 15 é este numeral aqui? Que numeral é esse? É o numeral 17. O 15 vem depois do... Oh, o 17 vem depois do 15? Não, depois do 15 vem quem? 16, depois 17... 18, 19 e 20. Pronto, borboletinha, você já pode, ó, voar por este caminho que você vai encontrar aquela florzinha cheirosinha, docinha. Estão vendo? Nós ajudamos a borboletinha a chegar até a flor na ordem dos numerais de 1 a 20, olha que legal! E hoje nós iremos fazer ó, uma atividade semelhante a essa no nosso livro, ok? Vamos abrir ó, este livro de atividades de matemática. Vamos lá? Nós já estamos encerrando o nosso livro, que coisa legal! Nós vamos abrir primeiro na página 31,
Nesta página bem aqui, onde nós iremos encontrar este quadro dos numerais, que ele também está enumerado, ó, do numeral 1 até o numeral 20. E aqui tem umas fichinhas, essas fichinhas estão coloridas. Uma é amarela, a outra é verde, a outra é lilás, a outra é azul. Cada uma delas lhe pede para você fazer algo aqui, ó, dentro deste quadro. A tia vai ler o que cada um dela tá pedindo, tá bom? Circule o numeral 9. O que, que é para circular, ó? Circulou o quê? O numeral 9. A verdinha está pedindo risque o numeral 17. Quem é o numeral 17? Ó, este bem aqui. 17, 1 e 7. Você procura aí no seu quadro e vai, ó, riscar. Faça um X no numeral 20. Olha, foi o último numeral que nós aprendemos, o 20. Então, você vai fazer um X. E, por último, você vai pintar o numeral que representa a sua idade. Se você tem 4 aninhos, você vai pintar o numeral 4. Se você tem 5 aninhos, o numeral 5, certo? E depois, na página 31, lá na página 32, você vai encontrar, ó, uma atividade semelhante a essa que a tia fez. Aqui a gente levou a borboletinha para a flor, né? Mostrou o caminho bem facinho para ela poder chegar naquela florzinha, ó, cheirosa. Aqui, ó, Beatriz, ela precisa encontrar o seu cãozinho Bidu. Olha aqui o Bidu. Estão vendo? Este aqui é o cãozinho Bidu. Essa daqui, ó, é a Beatriz. A Beatriz quer encontrar o seu cãozinho Bidu. Só que, ó, ele foi correndo, correndo, correndo e ela não sabe por qual caminho ele foi. Até que alguém teve a brilhante ideia e disse: você tem que ir até o Bidu pela sequência numérica de 1 a 20. Como Beatriz era muito esperta, ela começou, ó, a olhar os numerais e foi contando, contando, até chegar, ó, pertinho do seu cachorro e encontrou o Bidu. Mas qual foi o segredo? Ela foi pela ordem dos numerais, do 1 até o numeral 20, tá certo? E assim também você vai fazer, ó, vai ajudar a Beatriz a chegar no seu cachorrinho. Ok, tá certo? Não podemos esquecer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Não podemos pular numerais, não podemos saltar de casas, ok? Temos que ir na sequência, tá bom? Então, ó, esta é a nossa atividade da nossa aula de hoje, revisando a sequência numérica de 1 a 20. A tia espera que você, ó, se divirta ajudando a Beatriz a encontrar o Bidu, tá certo? Um beijão lá no fundo do coração de cada um de vocês. A tia continua com muita, mas muita saudade mesmo. Tchau, tchau!